O vídeo é importantíssimo, brother. Velho, não te esquece, mano. Senta logo o dedo nesse like. Se você for novo aqui no canal, não é inscrito, clica já em se inscrever e ative as notificações pra não perder mais nenhum vídeo novo no canal, beleza? E se você curte assistir live, mano, o link do meu canal na Twitch vai estar aqui embaixo na descrição. Se você não quiser perder mais nenhuma live minha, ative as notificações e me siga lá na Twitch, beleza? Tamo junto, galera, e se bora pro vídeo. Vamos lá então pra casa do Batata, pode ser? Vamos, olha, ele já... que tá no seu carro ali? Caramba, quero saber que, como né? é que ele pegou o a chave, para pô. Um biscoito. Nunca que biscoito, pô, rapaz, tu melhor do que a gente não gastar nada, lá a gente vai comer de graça. Ô, Batata, sai do meu carro aí, cara, por favor. Bora. Sai do meu carro aí, Batata, por favor. Me deixar com ele, hein? Batata, sai do carro, Batata, meu Deus do céu, cara. Entra aí, galera. Rapaz, quase que o Batata sentou... Agora. Quase sendo no teu colo? Uhum. Bora. Entra aí. Rapaz, eu achei estranho porque o DK não quis ficar de jeito nenhum, né? É, viado. É, esse bicho é todo... Gosta de mulher. E aqui, a esquerda ou a direita? Direita aí. Você escutou o que o Henrique falou aí? Não, escutou não o que ele falou. Fica quieto. Ele quer tocar a direita. No mulher, olha as ideias, pô, né? Eu respeito a mãe do cara aí. Ixi, né? Fica quieto, mano. É aqui direto? É aqui direto, Batata? Direto. Mano, eu acho que essa casa... Batata, eu me lembro que a casa era distante, não era, pô? É só não, seguindo aqui? É, próximo pertinho. Esquerda que tu entra, rapaz. Na rua do posto, pega onde? Esquerda. Pega a esquerda? Beleza. Ô, Batata, mas tua mãe tá sozinha em casa? Cadê teu pai? Meu pai tá viajando, rapaz. Trabalha aí. Sempre sim, viajando. Hein? Que isso, rapaz? É aqui? É. Cala a boca aí, rapaz. Respeita a minha mãe. Ué, tô falando do carro aqui. Vai reto, rapaz. Pronto, do reto aqui, ó. Esses caras não respeitam a mãe. Eita, do cara, não. Do nada aí, pô. Ah, vocês que ficam pensando errado, pô. Ai! Nossa. Eita, caraca, véi. Calma aí. Pronto. Eu não falei nada até agora, filho. Passou só no, quieto. No buraco ali sem não, querer. Mas a gente... É, foi um buraquinhozinho ali, pô, que bateu. Henrique, você tem irmã, rapaz? Oi? Tem irmã? Tem, mas ela gosta de mulher. Ixi, perfeito pro Batata. Caraca, esses caras são loucos, velho. Mano, eu vou cortar esses carros aqui tudinho, mano. Esses carros demoram muito. Ô, Batata, tem certeza que tem comida pra nós quatro lá, não tem, pô? Porque eu tô varado de fome, pô. Se tua mãe não tiver feito comida suficiente, eu vou sair comendo sofá da tua casa, pô. É sério. Eu quero sair de barriga cheia, hein? Aquela casa ali em cima, rapaz. Você tá vendo ali a luz? Caraca, a casa destaca, mano. Aí, ó. Que horas são aí no relógio, hein, TJ? Tô vendo aqui, já escureceu, não sei nem que horas, 7 horas da noite. Um playboyzinho arrombado mesmo, é 19 horas agora. 7 horas? Rapaz, acho que vai dar tempo, mano. Mentira, 7:05. Horário de Brasília. Oh, meu Deus do céu, dá no mesmo, ô Rick. Bora. Então, caraca, Batata, isso aqui que é a casa da sua mãe, véi? É, a casa. É aqui onde ele mora, ele disse que gosta de morar do lado de fora, ele não gosta de dormir dentro. O que seu pai faz? O que seu pai trabalha aí? Seu pai trabalha lá na empresa. Ah, trabalha lá na empresa? Ah, qual a casa aí, ó. Nossa, velho, essa casa é muito grande. É empresa de quê? Abre o portão aí, ó. Segura o portão lá, Batata, por favor. Bora lá, vai. Segura. Alguém lá vai segurar o outro lado da porta pra não arrastar. Tá caindo o portão. Aí, tem que ir lá, tem que ir outro lá segurar a porta lá. Meu Deus do céu. Segura aí. Pronto, segura aí. Calma aí, deixa eu passar. Vai. Pronto. Fogado. Pera aí, rapá. Leva o carro da minha mãe aí. Caraca, velho. Olha isso aí, doido. Eita, olha esse carro aí, doido. De que esse carro aqui, velho? Entra na van, rapá. Entra na van pra quê, pô? Vai sair esse de novo? Esse cara é doido. Mano, ô Batata, tem problema de eu deixar o carro aqui, pô? Trancando o carro aqui? Mano, que carro é esse? Esse carro aqui, velho? O carro do lado desse aqui vai passar vergonha. Caraca, esse aqui é o carro da tua mãe, Batata? Pergunta se a mãe se ela me dá uma volta com ela, velho, pra andar nesse carro aí, velho. Caraca. Um barulho feio aí, rapá, que barulho feio, ó. Nossa, velho, um carrão isso aí. Ih, sai de cima do carro, TJ, é doido? foi mal, pô. É que é muito baixo o carro, pô. Caraca, que carrão, velho. Mano do céu.
ITJ, o Batata tem muito dinheiro, velho, mas quem vê assim nem diz, dar, né, pô? Rapaz, quem tem é a mãe dele, então. E aí, Batata? Ô, Batata, vamos entrar. Mano, é tô sério. Tô até com vergonha, hein? Não zoa, mano. Não zoa, por favor. Beleza, bora. Vamos entrar. Deixa eu entrar aqui, doido. Caraca. Caraca, meu olho doeu aqui, velho. Essa luz tá muito forte, velho. Caraca. Nossa. Oi, mãe. Lembra a garrafa? Ô, tia, tudo bom? Boa noite. Tudo bom, tia? Boa noite. Pera aí, ô Henrique. Calma aí, ô, tia. Tá passando mal agora aí no banheiro, rapaz. É, acho que ele mordeu a língua, Não, calma aí. Ali, véio, mordeu a língua. Leva lá no banheiro, pô. Bora lá. Tá no forno, gente. Tá no forno? Eu também tô. Tá pegando fogo aí? Oi, tia, tudo bom, tia? A senhora se lembra de mim? Tudo bom, moreca, né? Tudo bom. Eita, tia, aqui a luz tá muito forte aqui, ó. Caraca, essa luz tá muito forte. Deixa eu ver se eu consigo diminuir um pouquinho essa luz aqui, que tá muito forte. Pera aí, rapidão. Como é que é seu nome mesmo? Meu nome é Cíntia, prazer. Caralho, diminui um pouco aqui, ó. Diminui um pouco aqui, ó. Caraca, cadê meu celular, TJ? Diminui um pouco a luz aqui, ó. Ih, rapaz, o que foi? Oi, tia. Não, ninguém apresentou, eu tô só apresentando aqui. Vem pra cá, rapaz, você tá fazendo o quê? Ô, Cíntia, você malha? Eu malho, por quê? Ô, vem pra cá, rapaz. Ei, rapaz, pera aí, escuta aí, o Batata tá chamando a gente, pô. O Batata tá chamando a gente. Ô, tia, com licença aí, tia. A gente vai descer aqui rapidinho, já a gente volta pra comer, viu? Ele tá bem aqui, eu pensei que estivesse lá embaixo. Ele tá aqui, pessoal. Ô, Henrique, não fica... Ô, TJ, não vai entrando assim na casa dos outros, não nem conhece, pô. Mano, o cara tava chamando, né? Fala aí, Batata, o que foi, mano? Bora sentar aí, rapaz, tá quase ficando pronto as coisas ali. Vocês querem lá no quarto? Do computador. Eu, hein? Pode ir lá, você. Vamos jogar um videogame, liga isso aí, Batata. Vamos lá, o videogame tá lá embaixo. Bora. Ô, Batata, te liga aí. Então vamos lá. Tem muito lugar ainda? Ô, vocês têm que ver o setup do Batata, mano. Vamos lá, Batata. Mostra lá aqui, naquela parte lá do computador. Vamos lá, continua a visão lá, viu? Beleza, falou, mano. Nossa, é assim. Caraca, ô tia, a gente vai descer bem ali, viu, tia? A gente vai descer ali rapidinho ali, já a gente volta, viu, tia? Ô, Cíntia, quando a rosquinha ficar pronta aí, só você avisar que eu tô mortão de fome, tá? É, avisa nós aí. Ô, Henrique, mas não precisa encostar e falar assim no cangote da Cíntia, né? Foi mal, cara. Pega pesado, hein, vou te contar. Fica quieto, mano. Ô, Batata, vambora. Onde é que fica aqui? Caraca, essa parede aqui, velho. Respeita a mãe do cara, doido. Foi mal, mano. Não dá pra controlar, não. Okay, e Batata? Aonde agora? Aqui, Magma. Ó. Caraca, essa casa é muito grande, velho. Caraca, ó, te liga nesse setup aí, ó. Caramba, meu. Ó, fonezão headset bolado. Isso aqui é aquele Triton, olha, ó. Essas duas telas zona aí, cara, aqui é grande, pô. Grande demais aqui, ó. Senta aí, pode jogar, eu vou ficar aqui sentado de boa. Vai lá, cara, vamos jogar um pouquinho aí, ó. Vamos jogar qual que a gente vai jogar? Vamos jogar esse Counter-Strike, esse CS, viu? Ô, Batata, acho que vai demorar muito, velho. Tô com muita fome, velho. É sério, mano. 10 minutinhos, dá pra jogar uma partida de FIFA. 10 minutinhos, tu acha que dá, mano? Jogar uma partida de FIFA? Eu vou lá em cima lá ver se tá pronto. Não, pera aí, espera aí. Pode não? Não, espera aí, fica aí, rapaz. Acho que sua mãe deve tá chamando, pô. Vamos lá. Tá não, ela vai vir aqui, rapaz. Não, fica aí, pô. Fica todo mundo aí. Ó, tá chamando. Ih, deu nem tempo. Tá chamando. Vambora lá. Oi, tia. Qual é o nome dela mesmo, TJ? Dona Cíntia. É Cíntia. Dona Cíntia. Tia Cíntia. Peraí, rapaz. Cíntia lá. Será que tá pronto já o de comer? E aí, tia Cíntia? Tia não, né? Mas e aí, Cíntia? E aí, Dona Cíntia, tudo bom? Tudo bom. E aí, a senhora já fez a comida já, Dona Cíntia? Pode pegar um café ali, Cíntia? Pode pegar ali sim, exato. Caraca, vamos comer aqui, ó. Vamos sentar aqui, pessoal. Vamos sentar aqui na mesa aqui e esperar aqui pra comer. Vambora? Ô, que delícia. Ih, maravilha. Vamos sentar aqui, pô. Vamos esperar. Tem que esperar o Batata chegar pra gente sentar e comer, pô. Eu acho que tá onde? No banheiro, ele. Tu foi no banheiro, será? Ixi. Tupiu, então. Enquanto a comida pronta ali, a rosquinha fica pronta. Que o quê? Enquanto a rosquinha fica pronta, vocês querem conhecer a casa? Não sei. O quarto, vamos conhecer. Vamos lá, rapaz? O quarto? Vamos lá que... conhecer o quarto. Lá do Batata é maneiro, Cíntia. É bacana. Ô, Henrique, tu é doido, Henrique? Que porra é essa? Não, tu tá falando doido, eu tô elogiando o quarto. Vamos lá, então, Dona Cíntia. Olha aqui. É, respeita e você tá mandando olhar, né? Nossa, meu, pô, eu sou filho de Deus, né, filho? Pelo amor de Deus. Aí. Rapaz, vocês têm que respeitar a mãe do cara, filho. Só isso que eu acho. Caraca, doido.
Ô, oh, que é isso aqui, dona Cíntia? Aqui é meu quarto, menino. Isso tudo aqui é o seu quarto, dona Cíntia? É mesmo? Bora, rapaz, bora lá. Ó, aqui, ó, xixi. Eita. Ixi. Eita. Tá pijama, rapaz. Esse cara é... Pijama, esse cara é doido, pô. Ele esse apareceu é... do nada, pô. Pô, você viu isso aí? Eu vou trocar de roupa. Sai daqui. Caramba, essa mano, aqui. Só esse quarto dela aqui é a minha casa. Rapidão, já voltei, rapidinho. Que isso? Nossa, essa... Ô, dona Cíntia, o Batata dele, ele ainda dorme com a senhora, é? Ih, rapaz. Sim. Eita. Eita, rapaz, que... O TJ foi pra cima. Eita. Ô, desculpa. O que que aconteceu? Sabe aqui, vê como é que é bom a cama. A cama é boa, a cama é boa. Ih, rapaz, essa dona Cintia é... Olha, a cama é boa, né? Ah, você não sabe acima de mim, né? Não, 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 que isso. Ô, TJ, ô, Henrique, vem aqui, mano. Por favor, dona Cintia, só um minutinho aí, ó. É. Mano, ih, rapaz, vocês estão ficando doidos, velho. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Caraca. Ô, doido, vocês estão ficando doidos. Cadê o Henrique, mano? Chama o Henrique lá. Ô, doido. O moleque sentou assim, ó, abriu as... Ei, eu, deixa eu falar aqui, calma aí, mano, vamos comer e meter o pé, velho, por favor, bicho. Vamos lá. Não, peraí, tô falando comida, pô, tô falando com o lanche que ela fez, velho. Então, bora comer, rapaz, bora comer, rapaz. Vamos lá. Ixi, que isso aí na cabeça dele, velho. É louco. Meu pijama, pô, vou dormir na rua, não durmo aqui, não. Você não dorme aqui dentro, não? Eu, hein? Vou não, te contar, fala, mano. Você dorme com a sua mãe ou batata? Fala a verdade. Deixa eu só desligar aqui, ó. Deixa eu só aumentar um pouco a luz aqui, ó. Calma aí, deixa... Só um minutinho. Deixa eu só ligar esse interruptor aqui, ó. Porque já tá ficando muito, muito escuro aqui, ó. Pera aí. Deixa eu só ajeitar aqui o interruptor. Pronto. Agora sim, ó. Agora sim, melhorei um pouco o interruptor aqui, ó. Deixa eu contar um segredinho pra vocês. Conta aí. Conta aí, dona Cintia. O batata, ele fala que dorme na van, mas mentira. Ontem ele mijou bem na minha cama. Eu tive que comprar Mijão, esse é o mijão. Foi o cachorro. Que cachorro, não tem tá nem cachorro docinho aqui. Ah, pera aí então. Ixi, rapaz, pra onde é que ele vai? O cara é louco, mano. Vou continuar tomando meu café aqui que é melhor. Vamos comer aqui, vamos comer aqui que dá mais futuro. Tá bem doce isso aqui. Vamos comer aqui que dá mais futuro. Tá doce, né? Vamos comer. Ai, caraca, enchi a barriga, viu, mano? Tava bom demais, velho. Tava bom, tá o negócio. Tava bom. Dona Cíntia, a senhora está de parabéns, viu, dona Cíntia? Muito boa a sua comida. Parabéns, hein? Ô, Batata, mano, tu vai começar com esse negócio de placa aí, mano. Vambora, então. Mano, vamos embora, então. Vamos meter o pé, então. Ah, mas já, pô. Vamos tomar mais um puta aí. Não, a gente tem que ir, dona Cíntia. A gente tem que ir, dona Cíntia. Vai dar, rapaz. Dorme aqui. Calma aí. Que dormir aqui, não. Isso aí vai dar problema. Olha não, só, não precisa não, Batata. Olha só, meninas. Dorme aqui. Se não tiver espaço no quarto, vamos lá no meu quarto. Como? Pera aí, calma aí. Eu não escutei. Repete aí, dona Cíntia. Eu durmo lá. Não tem problema. Cala a boca, menina. Ixi. Olha só, você vai... Se não tiver vaga no... quarto de batata, dorme lá comigo no meu quarto. Vou lá não. Pegar o colchão. Não. Calma aí. Volta aí. Mano, vocês estão ficando doidos. Dorme lá comigo então. Mano. Não, dona Cíntia, não. A gente tem que... Doido, a gente tá indo pra casa. Ô, Batata, mano, vamos embora. Não. Dona Cíntia, muito obrigado aí, dona Cíntia, mas a gente vai ter que ir embora, viu? Tá ficando tarde, tá bom? Fale por você, porque, ó, eu vou ficar. Não, TJ, mano, vamos. Velho, meu Deus do céu, mano, vamos fazer assim, mano. Não. Dona Cíntia, não, precisa, dona Cíntia, com licença, dona Cíntia, Batata, só um minuto. Ô, vocês dois, vim aqui agora, mano. Mano, ó, eu não me responsabilizo, Mano, TJ, tá ficando louco, velho. Vamos pra casa logo, porque eu falei, mano, não vamos cair nessa, mano. Vamos pra casa, por favor, velho. Cair nessa de quê, mano, rapaz? Mano, a gente volta outro dia. Outro dia a gente volta. Batata, com licença, Batata. Eu tô falando com os caras aqui, mano. Com licença, mano. Você tá achando que... Pai, a gente volta outro dia pra quê, mano? Tá de coitão, né? Não. Vamos embora. Vamos pra casa, mano. Por favor, velho. A gente tem que resolver coisa da reforma. Tem muita coisa pra gente fazer, mano. Você que sabe. Você que sabe. Vamos embora. Por favor. Menino, tchau, dona Cíntia. Tchau, dona Cíntia. Não, dona Cíntia. Deixa pra próxima, dona Cíntia. Deixa pra próxima. Ah, não. Vamos embora. Não. Vamos embora. TJ, vamos embora. Por favor, velho. Eu não posso ficar aqui, senão isso aqui vai dar problema, bicho. Falou, Batata. Obrigado aí por tudo, mano. Valeu. Não, valeu, vamos embora aqui, mano. Tamo junto aí, valeu, falou. Então é isso, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera, tá certo? E, mano, por favor, se você assistiu o vídeo até aqui, não esquece de deixar aquele like. Se você for novo aqui no canal, clica aí em se inscrever, tá bom? E comenta aí aqui embaixo, #sonovo, que aí eu posso deixar um coraçãozinho pra você, posso estar dando
o bem-vindo ao canal também. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado mesmo pelo todo esse apoio, todo esse suporte. Compartilhe o canal pros seus amigos. Vão logo bater esses 90 mil inscritos, mano. Que tá indo, mano. Tamo indo. Tamo junto, galera. E até a próxima. Mais um vídeo. Valeu, falou e fui. É nóis.